Hoje vamos conhecer este multímetro aqui, o modelo MD200L, e descobrir quais os recursos que ele possui. Vamos começar falando sobre os três bornes utilizados para conectar as pontas de prova. Temos o COM, o comum, onde devemos conectar a ponta preta, e do lado direito, o borne positivo, que serve para quase todas as escalas e no qual conectamos a ponta vermelha. Esse borne está identificado pelas letras V, que significa tensão, ômega, que indica resistência, e a abreviação MA, que significa miliamperes. Aqui também é possível identificar a informação CAT2 600 volts, que identifica um equipamento de uso geral. Essa categoria compreende os multímetros utilizados em medições elétricas de tomadas de uso residencial e comercial, com conexões curtas, circuitos de distribuição de iluminação para diferentes ambientes, linhas de alimentação de plantas industriais, entre outros. Ainda existe um terceiro borne do lado esquerdo, que é utilizado exclusivamente para medições de corrente contínua na escala de 10 amperes, onde está escrita a informação 10ADC. É muito importante saber que, se o usuário conectar a ponta de prova neste borne e tentar realizar medições em outras escalas, corre sérios riscos de danificar o equipamento, já que a escala de corrente oferece uma resistência baixíssima ao ponto que está sendo medido e pode provocar um curto-circuito. Agora, vamos dar um giro na escala deste equipamento para entender cada função que ele disponibiliza para o usuário. Começando no sentido horário, pela tensão alternada. Esta escala com um V e com uma pequena senoide, onde é possível medir tensões de até 600 volts, incluindo tomadas residenciais de 110 ou 220 volts. A escala verde, identificada com a letra A, serve para medir corrente contínua. Por isso, essas duas linhas, sendo uma contínua e outra abaixo que é tracejada, lembrando que para medir corrente sempre é necessário interromper o circuito. Normalmente, os multímetros não medem corrente alternada, somente contínua. Geralmente, quem precisa medir corrente alternada utiliza um outro equipamento de teste, o alicate amperímetro. É importante lembrar que, para utilizar a escala 10 amperes, é necessário mudar a ponta vermelha de posição, saindo do borne da direita e conectando ao ponto existente do lado esquerdo do multímetro, onde está escrito 10ADC. Já HFE é a sigla que identifica a escala de teste de transistores. Quando utilizamos essa escala, ao invés de utilizar as pontas de prova, os componentes devem ser conectados neste soquete, com as identificações CBE, que identificam os terminais do transistor, chamados de coletor, base e emissor. Ao lado, em vermelho, temos a escala de teste de diodos, que também tem a função de teste de continuidade, com o sinal sonoro, o famoso bip. O teste de continuidade é o preferido pelos usuários, pois agiliza a identificação de defeitos, já que através dele conseguimos identificar pares de cabos ou testar fusíveis separadamente. Continuando no sentido horário, temos a escala de medição de resistência elétrica, uma grandeza que é medida em ohms e representada por esta letra grega, chamada ômega. Nesta escala, conseguimos medir resistências de até 2 megaohms, mas para obter maior precisão, o correto é sempre utilizar as escalas mais baixas para medir resistências menores, pois nestas escalas, o display pode indicar os números decimais. A última escala, que vai de 200 mV a 600 volts, é de tensão contínua, identificada pelos mesmos traços retos da escala de corrente contínua. Para finalizar, temos dois botões, o hold, que serve para congelar uma medição em uma situação onde o número indicado no display esteja flutuando demais, e também o botão backlight, que serve para iluminar o visor do multímetro, facilitando a leitura do display em ambientes com iluminação ruim. Para este vídeo de introdução, era basicamente isso que gostaríamos de mostrar. Mas caso você tenha interesse em aprender a utilizar melhor algumas dessas escalas, ou tenha dúvidas de como realizar uma medição, deixe um comentário aqui embaixo. Assim, poderemos preparar outros vídeos mais detalhados para que você possa explorar todos os recursos oferecidos por essa ferramenta, que é essencial para os profissionais de eletricidade e eletrônica.